Olá, sou o professor André Fontinelli. falo diretamente aqui do QG do Enem. Trouxe uma questão bem legal aí sobre probabilidade para a gente resolver no QG Resolve. Joga no slide para mim, por favor, aqui para a gente acompanhar o enunciado. Olha aí, pessoal, é uma questão sobre lançamento de dados, um problema de probabilidade específico sobre lançamento de dois dados. Bom, antes do enunciado, tem um, um panorama rápido aí né, de qual é a situação. Quando dois dados são lançados simultaneamente, ou quando um dado é lançado duas vezes, o que dá no mesmo, o número de resultados possíveis é 36. Você tem seis possibilidades para o primeiro dado, seis possibilidades para o segundo, e multiplicando isso aí, usando o princípio multiplicativo, você tem 36 possibilidades no total. Quer dizer, pode dar um com 3, 2 com 5, 6 com 6, 2 com 1. Você tem 36 cenários diferentes quando você lança dois dados simultaneamente. Como trata-se de um número relativamente pequeno, todos os casos podem ser listados explicitamente. E por conta disso, toda e qualquer pergunta sobre probabilidade pode ser facilmente respondida. Quer dizer, é um macete para você evitar ter que usar fórmulas de probabilidade, para você ter que evitar raciocínios técnicos. Questões que envolvem o lançamento de dois dados você pode resolver na mão diretamente. Observação aí, sempre que se falar em lançamento de dois ou mais dados, deve-se considerar que a ordem dos dados importa. Ou seja, tirar dois no primeiro dado e um no segundo é diferente de tirar um no primeiro dado e dois no segundo. Volta para mim aqui, por favor, que eu queria fazer um comentário em relação a esse ponto em particular. Pessoal, é o seguinte: quando, quando você fala em lançar dois dados, um de cada vez, eu acho que fica muito claro para o aluno que. que Existe uma relevância de ordem nos resultados. Então, tirar dois e depois tirar um é diferente de tirar um e depois tirar dois. Mas quando você joga dois dados de uma vez só, parece que essa noção se perde, né? Você joga dois dados, tem um, tem um dois, você não sabe se é um dois ou se é dois, um. Para facilitar o seu raciocínio, sempre que você for fazer um problema sobre dados, pensa que esses dois dados estão pintados. Isso não muda em nada as características do problema, não afeta a resposta do problema, não afeta as probabilidades. E você sempre pode pensar que é um dado, por exemplo, azul e um dado vermelho. E aí, se for um no azul e 2 no vermelho, isso é diferente de ser um no vermelho e 2 no azul. Então você sempre pensa nesses resultados como sendo resultados distintos. Você conta esses resultados em separado. Volta aqui para o slide, por favor. Então tá aí. Ó. Vamos ver a seguir uma tabela com todos os 36 resultados listados e depois disso a gente vai responder algumas perguntas aí sobre probabilidade. Vale lembrar que em muitos casos você não é obrigado a listar todas as possibilidades, mas isso aí é um recurso. Né? Se você não tiver outra carta na manga, você pode usar essa estratégia que eu vou apresentar agora, como sendo a sua última, a sua última tentativa. Né? Bom, está aí. Ó. Então, em uma coluna que eu coloquei todos os dados, está vendo? Todos os resultados possíveis de um dos dados, de um até seis. Aqui na linha lá em cima também, todos os resultados possíveis do outro dado, de 1 a 6. E aí, fazendo o cruzamento, você forma pares ordenados. Eu sempre estou botando na primeira coordenada o da linha e na segunda a coordenada o da coluna. Então, por exemplo, esse resultado aqui, 5 no primeiro dado, 3 no segundo, tem a ver ó, com o primeiro dado ter sido 5 e o segundo dado ter sido 3. Como a gente viu antes, se você contar todos esses casos que estão listados aí, você tem um total de 36. Opa! De 36 situações. Então, quando te fizerem uma pergunta sobre probabilidade em relação a dois dados lançados, o denominador, que tem a ver com os casos possíveis, sempre vai ser 36. E o numerador, que tem a ver com os casos favoráveis, você conta aí caso por caso nessa tabela. Por exemplo, olha aí os problemas. Ó. Um dado é lançado duas vezes. Determine a probabilidade no item A. Do primeiro número ser maior do que o segundo número. Então, está aí, ó, na hora de fazer a conta, como eu disse, o denominador é 36. Porque no denominador de uma conta de probabilidade, você coloca todas as situações possíveis. Agora, no numerador, você só vai colocar aquelas que te interessam. Quando é que o primeiro dado é maior do que o segundo dado? Aí, ó, basta você ir olhando na tabela. E, e, e tem esses dados aí, esses resultados aqui, em que os dois dados são iguais, 1 né, um e 1, um, 2 e 2, 3 e 3. 4, 4, 5, 5, 6, 6, que dividem essa tabela em dois pedaços. Se você olhar para baixo dessa diagonal, está aqui, formando um triângulo enorme, ó, tá? você tem todas as situações em que o primeiro dado é maior do que o segundo. Então, contando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 situações. Então das 36 situações possíveis, em 15 delas, o primeiro dado é maior do que o segundo. Então essa probabilidade aí é 15/36 avos. Simplificando por 3, isso aí dá 5/12 avos, né? Dá uma melhoradinha. E tem B. Qual é a probabilidade de a soma dos dados ser igual ou inferior a 5? Olha aí o item B. A soma dos dados tem que ser 5 ou menos. E aí tem que ela tá vendo, né? Contando caso por caso e somando. Então, se você olhar ali, ó, aqui a soma dá 2, aqui a soma dá 3, aqui a soma dá 4, aqui a soma dá 5. Então, já tem 4 casos. Aqui a soma dá 6, já não serve. Aqui a soma dá 3, aqui dá 4, aqui dá 5. Aqui dá 4, aqui dá 5, aqui a soma dá 5. Depois, todos os casos, a soma dá mais do que isso. Então, se você, de novo, contar na mão, dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 situações das 36. Dividindo por 2, isso daí... Dá 5 18 avos. E por último, se você quiser saber qual é a probabilidade de os dois números serem primos, o denominador de novo é 36, e aí você vai olhando. Né? Na primeira coluna, nenhum dos casos conta, porque 1 um não é número primo. Aqui, 1 um e 2 são primos, do, perdão, 2 e 2 são primos, 3 e 2 são primos, 5 e 2 são primos. Depois, 2 e 3 são primos, 3 e 3 são primos, 5 e 3 são primos. Depois aqui o 4 não, né? 2 e 5 são primos, 3 e 5 são primos, 5 e 5 são primos. Tem nove situações em que os dois números são primos. E esse 9,36 avos é a mesma coisa do que um quarto. Pode voltar aqui para mim, por favor. Fechado então, pessoal. Espero que vocês tenham compreendido a dica, entendido a resolução do problema. Esse exercício de lançamento de dados é muito comum em provas. Então, um abraço para vocês e até a próxima.